vamos mostrar algumas estampas. Ah, vou mostrar algumas estampas. Cadê você, Tamiris? Eu tô vendo que a Tamiris tem um regata. Ah, tem regata também. E olha. Aí, meninas, tô aqui pra poder mostrar pra vocês algumas estampas de regatinha. Pra você que sente muito calor, tem todas essas estampas do M, G, GG, pra todos os tamanhos, pra vocês ficarem super à vontade. Ó, deixa eu só mostrar o tamanho do GG. Olha isso aqui, gente. Maravilhoso. Esse é o GG. Vocês vão amando. É um GG, porém da família do plus size, vestindo até, ó, o GG, o meu GG, ele atende G2. Certo. Pintou? Bem grandão. Eu tô com o GG também, tô com ele amarrado. Aham. Uhum. Gente, nós estamos... Todas as estampas. Olha, várias estampas. E a gente tá Avenida Celso Garcia, quase esquina com a Tuiuti. E quem tá pedindo manguinha? Ó, aí, Celso Garcia. Agora os de manguinha. Que conforto de vestido, menina. Deixa eu ver. Olha nós aqui na calçada mostrando os vestidos. Mais de 30 estampas pra você. Mais de 30 estampas. E você só consegue garantir aqui na loja da Mafasa. Da Mafasa. É, a Evelyn apresentou muito bem o nosso vestido. Muito bem. Mostramos o regata, mostramos manguinha. Olha aqui o que temos. Que saia temos? Longa. Olha aqui, meninas, todas as estampas. Saias longas. Vocês, saias longas, pra vocês que gostam. Tá vendo? E a saia longa tá quanto, Fátima? R$20. R$20. Olha, é aquelas de corte reto, que super fica bonito no corpo. Saia longa, corte reto. R$20 apenas, muitas estampas. E os tamanhos? MG e GG. MG e GG. MG e GG. E o que a Emily tem de mostruário? Meninas, pra você que não se sentiu confortável ainda com o vestido, eu trago aqui pra vocês, ó, o nosso conjunto de regata. Ai, gente, conjunto, esse conjunto. É tudo de bom o conjunto. Tem a blusa com manga e tem a blusa regata, né? Lembrando com calça. Estampas para todas as nossas peças de Ganete, hein? Para você poder ter o conforto de vestir e escolher só aqui na loja da Mafasa. Olha isso. Olha aqui. Que perfeição. Olha, gente. Ele vai até o extra, atendendo até o G1. E tá? Nós estamos fazendo looks também, né? R$40. Variedade de estampas. Vou deixar a foto aí do lado. Maravilha, maravilha. E na nossa coleção de Liganete, nós temos a coleção de blusa, que eu vou pedir para as meninas demonstrar as blusas. As pantalonas, ó, muito maravilhosas. Pantalonas. Ó, olha, tem que linda, uma, né? Foto aí do lado para vocês verem. Que gente, tô deixando. Precinho, mas para quem me chama no online, claro que tem preço, né? Esse preço é o varejo. É o varejo, o preço do varejo. É. E se você quer vir aqui ver o vídeo e quer comprar no atacado, é claro que vai ter o preço do atacado. E a gente vai te atender super bem. Bom, tem pantalonas. Pantalona, tem pantacur. Cadê as pantacur, galera? Pra gente mostrar. Pantalona, pantacur. Deixa eu vir pra cá agora. No online tá R$20 aqui. E olha a pantacur que a Fátima falou. Olha, meninas, pra vocês que sentem calor e querem um shortinho mais comportado, tem a pantacur. Todas essas estampas maravilhosas. Também cores. R$20 só a pantacur. É uma delícia, Luiz. É fresquinho. Fresquinha. Várias cores, tamanhos. Olha que belezinha, gente. Olha esse vestido. Não é 40, tá? É 30 pra você. Eu falo que ele é livre de sutiã. É super elegante. Alça larga. Olha as costinhas. Babado nas costas. Babado na frente. Gente, isso é maravilhoso agora pro verão. Então, e muito barato. Quanto? R$30. R$30. E ainda você pode parcelar no cartão também. E agora eu quero que você mostre, as meninas, as nossas blusas. Vem cá, Sandy, vem cá. As blusas. A menina vai mostrar as blusas aí pra mim. As blusinhas. A Emily mostrando a blusa de manguinha. Qual que é essa? R$15. Você andar na praia, o maior conforto para você aproveitar aí o seu dia de verão com uma qualidade excelente. E lembrando novamente, mais de 30 estampas para você poder escolher. Aê! E tudo isso aonde? Aqui no Atlético Mafasa. Só aqui você encontra essas variedades perfeitas. Por R$15 e tamanhos, né, Fátima? Tamanhos. Essa também. Deixa eu falar um negocinho para vocês.
Vitor Hugo, Braz, Brazão, quem vem nas excursões? Quem vem pra esse Brazão na madrugada? Eu tô lá de plantão e ata disso. Na madrugada, Vitor Hugo 390. Loja 41. Lá também passa cartão, tá bom? Gastou o dia todo na feirinha? Guarda um pouquinho pra papada. Se não, não tem problema. Vem que eu passo o cartão, tá bom? Tá certo, agora então, ciganinha. Nós também temos assim, tá vendo? Essas aqui são as ciganinhas. Ciganinha, elas liganete. Caidinho dessa forma, mas tem de liganete, tá bom? Bastante estampas para vocês poderem ficar super confortáveis. MGGG. Show! O que mais temos? R$15. E quem pediu regata, eu vi que a regata, regata, regata. Também tem tamanho. Fala que aqui tem variedade, você não acredita. Porque nós já mostramos diversos modelos de liganete. Olha que perfeição. Sua mãe, sua avó, sua tia, olha aqui. E a nossa vê. Tartaruga chegando. A tartaruga. Aí, pra quem quer ficar mais confortadinha, tá vendo? Cobrindo atrás o bumbum. Tem essa aqui, ó. Com todas essas estampas maravilhosas pra vocês ficarem super confortáveis. Essa blusa, gente, elas cobrem totalmente o bumbum. Mostra as costas dela. Olha como é compridinha. Olha, super comprida. Então, com todas essas estampas maravilhosas e perfeitas. E R$15. R$15, meninas. E olha quem pediu os nossos conjuntinhos da vovó, da mamãe. Olha que belezinha. Conjunto maravilhoso de bermuda com blusinha. Gente, ele tá na promoção. E tem regata também, né? Vou deixar fotos aí pra vocês. Tem na manguinha, como a tem com manguinha, a bermuda e tem no regata. Fotos aí do lado pra vocês. Gente, olha que preço. Segura, segura. R$25. Pra quem tá aí no canal, baixou, hein? R$25. R$25. Pra quem fica no canal, me chama no WhatsApp e aí você ganha frete grátis, ganha presente. Meu Deus. Tudo isso e quer mais, meninas. Ó. Ah, o vestido, as estampas do vestido, que a gente já tinha mostrado aqui na frente. E tem várias estampas desse vestido que a Fátima mostrou aqui no manequim. Olha só que lindo. Muito gostoso de usar. Seca rápido, gente. Ótimo pro verão. E aquela blusinha que você fala de ombrinho, vazado. Ai, blusinha. Uma, inclusive. De ombrinho vazado. E tudo eu vou deixar look aí do lado, viu? Tudo eu vou deixar fotos aí. Não se prenda na estampa, são mais de 30 estampas, né? A Emily tá repetindo toda hora. É, a gente te mostra, você pode estar escolhendo e tudo mais. Show? Certo. E ó, gente, olha, promoção no vestido. O grande atacado, você vai pagar R$18. Pra você, lojista, tem duas, três, quatro lojas, o grande atacado. Tem chorinho. Grande bonito, atacadista, né? Com tem descontos. Chorinho. E aqui na Celso Garcia você encontra coleção de lingerie também. É só pode dar uma passadinha nos lingerie. Temos gorgurão também que você procura. Gorgurão. E bermuda. Gorgurão tem bermuda, pantacur e pantalona. Isso. A mostra aqui também. R$20, né? A pantacur. De gorgurão, vou deixar fotos, inclusive minha e da Tamires, né, Tamires? Que fizemos os looks. Tem todas essas deixar a foto aí do lado. Também. Olha. Da pantacur, da bermuda. Exatamente. E da pantalona. A bermuda apenas R$15 e a pantalona R$30. A pantacur R$20. Nas cores, azul marinho, vermelha, verde, oliva e preta. É, azul marinho, é isso mesmo. Olha lá, e a nossa foto aí do lado pra vocês verem nossos looks. A gente fez look com cardigan, usando as gorgurão com cardigan, com blusas de viscolycra. Olha, ah, chegou, meninas, as bermudas. As bermudinhas. As bermudas. Vermelho. E a queridinha que é a vermelha de todas. Isso. Dando guarda-roupa e dando mais uma cor pro guarda-roupa, não é mesmo? Aham. Uhum. Tem as bermudinhas que também são confortáveis para todos. R$15 apenas. Exatamente. Gosto da Lisa também. É claro que a gente pensou nisso também. Na Lisa, aí gente. Aí temos a nossa família da... Olha esse look aqui, por exemplo, que a Antônia fez. Chegou. Ó, aqui ela, a mamãe tá com a blusa tartaruga. Chegou blusa de viscolycra.
a viscolaica, a gente tem o mesmo modelinho. São os quatro modelos, né? Ombro vazado. Ombrinho vazado, tartaruguinha, que é totalmente ciganinha, cobre bumbum. Ciganinha. Tem a ciganinha, que a Tamir está usando, a gente já vai mostrar. E olha que preço bacana, 15 e 15. E 15, a bermuda de gorgurão aí na manequim. Aqui a gente está com calça flare. Calça flare. Chegou a nossa flare. E aqui está o ombrinho vazado. Ombro vazado. A Tamir está usando, hein? Ciganinha. Ela está usando uma. Tem azul, marsala, branco e esse verde maravilhoso que eu estou usando. Show! A Emily está com a... Quanto? Tartaruga. 15. 15 reais. Qualquer blusinha, 15 reais. Não vende o preço, meus amores. Olha só, como é totalmente cobre bumbum, ela está usando uma. A Emily é maravilhosa. 15 reais. Viscolaicra e Liganete. A de ombro vazado. Ombro vazado. Nas mesmas cores. Azul, marsala, branco e preto. E o mesmo preço, 15 reais. 15 reais, meninas. Maravilhoso. Show! Quer estampado? Temos. Quer liso? Tem. Quer gorgurão? Tem. Galera, e também a gente tá com a nossa coleção de inverno. Também. É. Quem ainda tá no inverno, pode com o nosso inverno. E no Viscolaicra a gente tem também um conjunto, ó. Você encontra também a disposição. A pantalona. Braço, tá? Braço também você encontra. Aí você forma o conjunto. Tanto a pantalona. Até quanto a pantalona? 30, né? A pantalona tá 30. 30, tem várias cores. De inverno, tem de tudo pouco. 50 reais os casacos. É, até o G3. Bomba 25. Os pijamas 50 também. Esse pijama foi maravilhoso, ó. No online você vai pagar R$30, olha que show. R$30, casaquinho. Versátil pro dia a dia. Com várias cores. No ano todo, né? Olha só. No ano todo. Temos segunda pele. As blusinhas segunda pele, gente, tipo bailarina, olha o né? Tecido, vem cá. Deixa eu ver. Suede! Quem gosta de suede? Ah, suede. Olha que belezinha. E olha. Tem tamanho. Cores lindas. E muito gostosa, né? A pretinha básica. Então, pink, verde, preto, bege. Lingerie, como eu já falei. E aqui eu tenho blusinhas, né? De aplique. Com aplique. Shortinho com brilho. Shortinho maravilhoso, R$10. As regatinhas no Viscolaicra também, R$10. R$10. Um shortinho alcinhas também no Viscolaicra, R$10 também. Então tudo isso, tudo pijama, bom. Né? E a nossa coleção infantil. Que vai do... Olha eu usando uma blusinha de ombrinho, gente. Aí, tô usando uma blusinha de ombrinho. Adoro. Os nossos pijamas tá na promoção infantil. Do 2 ao 8 você vai pagar R$25. 25 de soft, 2 ao 8. E do 10 ao 16, R$30. Muito barato. Disponível 10, 16, no Brasil, galera. Quem ainda tá pegando aí reposição de inverno, a gente no Brás também estamos lá à disposição para você. E ficamos por aqui. O meu muito obrigado, quem ficou até o final. Que Deus que te abençoe. Muito, muito. É o que eu desejo a cada uma. Obrigada às meninas, obrigada à Sani. Que Deus que abençoe a cada uma com muita saúde e com muita prosperidade na vida, né? E muita coisa boa no seu caminho. Um beijo carinhoso e eu fico. Obrigada, beijos, até o próximo! Liga, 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 liga.